Calma, não, relaxa, tá aqui, ó. Tá fundo aqui, ó. Na boca, fundo na boca, fundo na boca, já entrando. Vamos ver, vamos ver. Nossa. Foi um, foi um, molou. Foi um, molou. Toma ali, minha. Toma. Toma. Tamo junto, tamo junto. Não mexe comigo que eu sou de Uberlândia, caralho. Eu sou de Uberlândia, porra. Sei que tu